Diamante Azul. O Alterosa alerta, não para, é quente pelando. Cadê o Giroflex? É, cadê o Giroflex? Deu ruim, hein? Deu ruim a saída do Bailão da Serra. Uma mulher de 24 anos ali, com sintomas claros de embriaguez, pilotando a moto sem capacete. Foi abordada, foi encaminhada até a sede da 127 Companhia, ali no bairro Serra, na zona sul da capital. E lá fez xingamentos racistas para o policial. É duro, não é? Lorena Duarte conta tudo aqui no Alterosa Alerta. Dentro da viatura e bastante agitada, a mulher de 24 anos ofende um dos policiais. A senhora já fez o teste alguma vez? Vai pra mim. Você já fez o teste alguma vez? Os militares tentam explicar sobre o teste do bafômetro. E a mulher retruca a todo momento. Você vai fazer o seguinte, você vai... Já sei, soprar. É, mas é igual se fosse um balão, porque ele é contínuo, você não para, beleza? Em seguida, xinga o policial. Seu negro fedorento, tem dó dessa farda que você carrega. O militar se aproxima com o etilômetro, ela pega o aparelho, mas no fim se recusa a fazer o teste. Pode apertar. E se eu não quiser fazer? Aí fica só o pé, opção sua. A gente oferece, pode aceitar, pode recusar. Eu não quero. Beleza, fechou. Segundo a polícia, a mulher foi presa durante uma abordagem na Praça do Cardoso. A guarnição tinha ido até o local para atender outra ocorrência, mas percebeu a mulher que pilotava uma moto sem capacete. Ao ser abordada, segundo a PM, a suspeita, com sinais de embriaguez, desacatou os policiais e recebeu voz de prisão. A mulher foi levada para a delegacia e a moto, que está com licenciamento atrasado, foi apreendida. Ah, lamentável, hein, Thiago? Falar o quê, hein? Lamentável não, cara. Isso é crime. É. Isso é crime, cara. Isso é crime. É tão nojento quanto o pedófilo que nós mostramos. Racismo não, cara. Não podemos tolerar, não podemos aceitar. E outra coisa, hein? Você estava me dizendo, a mulher esclarecida, Renato. É a informação, né, de que ela seria bancária, né? Tudo isso está sendo levantado, mas... Ô, Thiago, pelo amor de Deus, já tá toda errada, né? Embriagada, pilotando sem capacete. Fica na moral, né? Não, aqui, perdi, tô errado mesmo e tal. Aí chega lá na viatura, faz essa ofensa racista a um policial que tá ali trabalhando pela sociedade, tá ali correndo atrás do pão de cada dia pra ser xingado dessa maneira, falar seu negro fedorento. Nós não podemos aceitar, Thiago. Eu quero ouvir de novo. Vamos ouvir. Ela que disse, gente. Eu falei no início do programa, eu vou repetir, minha filha. Você vai dizer, conheço, eu tava doida, eu tava tonta, seu... Minha filha, não pode. Aí, Renato, eu imagino agora o pai e a mãe dessa moça estivermos assim, que vergonha. Pois é. Não foi a educação que você deve ter recebido em casa, não. Eu imagino que não deve ter sido essa educação que você recebeu em casa. Já tá numa viatura, é uma vergonha. Você tava errada, andando de moto sem capacete. Presa, em vez de ficar pianinha lá na viatura, quietinha, assinar o B.O. e pronto, não. Fala um crime horrível, horrendo como esse aí, ó. Vamos ouvir, tio. A senhora já fez o teste alguma vez? Vai pra mim. Você já fez o teste alguma vez? Pode. Seu negro fedorento. Tem dó dessa farda que você carrega. E se eu não quiser fazer? Aí fica só o opção sua. A gente oferece. Explicação, Renato. Uma explicação dura, importante. Alguém deve estar se perguntando. Ah, mostra a cara dela. Eu gostaria muito. Eu acho que ela tinha que passar essa vergonha no débito, no crédito e ao vivo na televisão. Mas a lei não nos permite mostrar o rostinho dela, né, Renato? É a famigerada lei do abuso de autoridade, que não coíbe o abuso de autoridade, né, do judiciário, por exemplo, para não falar mais coisas, mas coíbe muitas vezes a imprensa de fazer o seu papel livremente. Então a gente tem que botar os pingos nos is, Thiago. E sabe o que aconteceu de acordo com uma fonte minha aí? O quê, Renato? Na hora do depoimento, né, depois o fogo baixou um pouco. Tava lá sentada para prestar o depoimento pro seu delega, pro seu delegado. Disse que chorou pra danar. Tô arrependida, que não sei o quê. Já tem três coisas que não voltam. O disparo efetuado, a oportunidade perdida. Verdade. E a palavra dita, filho. Depois que você disse, minha filha, você vai chorar? Ah, não, aí a casa caiu. Crime inafiançável, Thiago. Pode chorar. Já é um avanço na nossa lei. Pode chorar, pode ser. Tomara que tenha se arrependido de verdade. Tomara. Né? Mas... vai ter que pagar. Não é, ah, desculpa, eu falei sem querer. Falou, isso é crime, um crime horrendo, nojento, asqueroso, que é o racismo. Não me vem culpar, tá doidão. Não, vai assumir a bronca, que vergonha, hein, minha filha. Bancária, estudada,
papelão. E aqui, ó. E parabéns aos militares do 22º Batalhão que não baixaram a cabeça e também não perderam o profissionalismo. Você viu ali, ó. Policial na pressão 12x8, sendo xingado ali, mas só registrou justamente pra mostrar o que aconteceu, né? Fez muito bem. Parabéns, viu? A policial feminina que tava ali também na ocorrência, os policiais envolvidos. É a turma envolvidos. Do Gepar 7, Thiago. Eles não perdem uma alterosa alerta. Alô, Gepar 7. Parabéns pelo trabalho. Ô, Renato. Fim de semana você já sabe, né, meu irmão? Fim de semana você já sabe. BR-135, você teve Renato. Nas estradas esse final de semana? Ah, eu tive, você Renato. Viu muita coisa, não? Não, graças a Deus, rodei tranquilo. Barbacena, Tiradentes, São João del Rei, Lagoa Dourada. Entre Rios de Minas. Aquele rocambolezinho entre rios. Delícia, Renato. O Renato... Você não trouxe um pedacinho? Comi tudo. Eu vou comprar a verdade pra você? Eu trouxe, mas eu comi no caminho. Você chutou o balde da dieta? Eu chutei. Eu comi mesmo um rocambolezinho gostoso. Era pra você, Renato. Mas eu comi no caminho, cara. Você não me deu nada de aniversário. Você podia ter trazido um rocambole. Eu não te dei nada de aniversário, seu ingrato. A Alessandra que me deu. Ah, é verdade. A minha esposa deu presente. Da próxima vez eu vou comprar um rocambolezinho.